Mistérios de Roswell. Desculpe, general. Lamento informar que o agente Nick Logan e Simon Fitzpatrick não sobreviveram. Não sobreviveram. Não sobreviveram. Nick! Não! Só achamos alguns destroços da nave na costa do Haiti. Muito obrigado, Jefferson. Cancele a busca quando quiser. Sinto muito. História de hoje, Ascensão do Voodoo. General Reiniker não devia ter nos mandado em direção ao furacão. Concordo com você. Mas a tempestade... Eles deviam ter voltado! E desde quando aqueles cabeças duras desistem de algo? Tem razão. Agentes Blaze e Barreira, dirijam-se ao QG. Detectamos a nave no céu. Por que não estão seguindo as normas de sigilo? Não se sabe. Não podemos contatá-los. Isto é um problema. Desta forma, a Força Aérea já os viu e estão enviando dois jatos para contato visual. True Blood devia estar alerta. Só podemos conjecturar. Preparar para destruir a distância. Mas o que é isso? Você não pode explodir a espaçonave! Não temos outra alternativa. O controle não funciona. Prepare um míssil para destruir a nave antes que a Força Aérea... É tarde! Há um piloto a bordo! Cabine vazia. E esta aparelhagem é bem avançada. Parece que muitos dos painéis foram retirados. Fizeram a coisa certa. Por isso são agentes. Mas onde estão Nick e Fitz? Verificando o compartimento de carga. Está deserto. Há dois caixões de madeira apenas. Creio que vou abrir um deles. Estranho. Vejo vários globos de vidro em volta. É um cadáver. Como pode ser? No dia anterior... A mãe natureza escolheu bem aquele homem. E obviamente não nos quer por perto. Ei, olha aqui. Quer saber? O Haiti é o berço do voodoo e isso é conhecido no mundo inteiro. Acredite. Dessas coisas eu entendo. Vamos voltar? Essa foi boa. É melhor tentar pousar no vilarejo mais próximo e então... Agora é que eu quero ver! Estamos perdendo altitude! Mayday! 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 Alguém nos ouve? Sofremos séria avaria! A rota é... Se nos dedicarmos de corpo e alma, talvez isso possa funcionar. E o furacão? É. Estamos bem no centro dele. Esse furacãozinho não é de nada. Vamos dar o fora daqui. Ei, meu amigo! A vila não fica por aí, não. A vila fica lá embaixo. Você encasquetou mesmo com este UFO, não foi? Bem, eu vou cuidar da minha vida e vou esperar por você saboreando um super café na aldeia mais próxima. Logan. Eu não acredito nisso. Furacão, noite chegando e nós subindo a montanha nessa terra voodoo. E o chefe do terreiro aprisiona a alma num vidro no fundo do rio e o corpo fica vagando sem destino. Dá para contar histórias de zumbi depois? Temos o que fazer. Ah.
Eu vou descer e investigar. Oh, olha, muito bem. Eu vou, vou ficar por aqui, sozinho, esperando com o Espírito Santo. Ele é a melhor companhia. Escutou o barulho? A nave deslizou só um pouquinho. Relaxe. Mas que droga! Por que não chamamos o esquadrão Star e pronto? Olhe, estas câmaras abrem para o outro lado. O que estava lá dentro foi expelido antes da nave cair. Será que foi isso aqui? Seriam parte de um time de boliche espacial? Estamos dando as boas-vindas? Vai te pegar! Fitz, você está me ouvindo? Fitz, acorde! Ei, que legal! Você se importa? Ora essa. Eu estava pensando que ia ter de me carregar até a aldeia e você é bem grande para isso. Por falar em aldeia, ouça, estão em pleno ritual. Ah, é? Então está na hora de irmos à aldeia tomar o seu cafezinho. Ei, qual é? O meu café? Só pode ser um café com cappuccino expresso. Esse cara não manja nada de café. Aquele? Você sabe? Uma pantera? Eu que sei! Eu nasci na Califórnia! Achei uma! Achei uma! Seja um de nós. Eu sou o escolhido! Seja um de nós. Grande chefe, outra semente celestial foi achada. Em troca da vida eterna, eu a ofereço a você. Você agora chegou à iluminação. Vá para a eternidade, o paraíso, a morada dos deuses. Nós temos visita. Os intrusos encontraram a nave. Eu ataquei, mas as armas têm grande poder de destruição. A morte os espera. Eu vou querer o meu café à moda da casa. Com frango do sacrifício? Estamos bem no meio da bruxaria. Hã? Vento. A força da natureza. Aí vem o resto do furacão. Olha só aquilo ali. Aposto que é um ritual de magia negra. Como? Bem, eu ando colecionando umas fotografias. Então vamos.
se você virar um zumbi, não vá dizer que eu não avisei. E agora, eu invoco todas as forças que habitam a noite. Ordeno o início da vida eterna! A vida de zumbi! A chuva acabou com a festa. Olha, ritual no cemitério, não gosto disso. Você não vai me dizer que eles ressuscitaram os mortos? Eu bem que avisei! Desculpe, General. Lamento informar que o agente Nick Logan e Simon Fitzpatrick não sobreviveram. Só achamos alguns destroços da nave nas costas do Haiti. Obrigado pelo esforço, Jefferson. Encerre a busca, seu critério. Paramos por aqui. Vamos voltar ao QG. Morra à luz do espírito. Por terminada. E 300 anos de planeta. Jamais vi uma arma com tecnologia tão avançada como esta. E o que estava dentro da nave parece ser muito melhor. Pode ser que a Aliança nos ajude. Nós somos um povo que jamais pede ajuda. Isso ficou bem claro quando visitamos o seu mundo. Ah, estas memórias. Eu deixei junto ao meu corpo na sepultura. A sepultura... Lugar onde o nosso corpo apodrece e adquire este incrível cheiro fétido. Eis a alma de Katarn. Um dos melhores guerreiros. E uma grande vítima se tornou. Vítima da minha incapacidade quando me coloquei entre os humanos. A nossa esperança está nos mortos. E agora, com o avanço tecnológico, poderemos tentar combater usando os vivos e pôr um fim nesta série de fracassos. A esperança é a última que morre. Quem sabe a Aliança nos mandou o que nós precisamos. Pelo menos agora temos um voluntário de primeiríssima. Ah, eu gostaria de informar que eu sou um cara estranho. A minha cabeça não funciona muito bem. Eu levei pau na escola várias vezes e com muito custo eu consegui entrar pra faculdade. Eu gostaria de... Humano, nós não queremos a sua mente, mas sim o seu corpo. Você deve estar brincando! Ah!
veio bem. Agalhar. Aguente firme, Fitz! E não engula nada! É! Este é um dia de glória, meu guerreiro! O anfitrião espera! Logan! Anda logo! Comandante True Blood, dê uma olhada nisso! Fique sabendo que eu não tenho piedade com esse tipo de mulher. Eu fracassei! Tome isso, morto-vivo! Viu só? Eu quase perdi minha personalidade e o meu charme pra um morto-vivo maluco! Você estava mesmo inspirado. Piada? Vamos agitar a festa. Vamos pegá-los! Esperar que confisquem a nave quando chegarmos aos States. Por quê? Eles só vão encontrar dois cadáveres. É muito mais fácil sairmos ilesos de um velório comum do que de uma aeronave espacial. Ah, o que houve? Shhh, relaxe. Tudo bem. Está tudo muito bem. Mas... a nave foi interceptada. A Força Aérea chegou primeiro. Mesmo assim, mandamos uma equipe investigar. E quem estava a bordo? Os corpos. O relatório da funerária não nos leva a lugar algum. Parece que desapareceram com os globos. Os zumbis escaparam. E agora estão lá fora.